galera, beleza com vocês? Robson Rodrigues, repórter e editor do canal Olhar Sideral. Estamos aqui de novo na Figueira Centenária aqui de Itaperuna. Depois a gente vai contar um pouquinho mais das histórias aqui dessa figueira. Ao lado da faculdade de filosofia Fafita, agora Faculdade São José. E é o seguinte, a intenção desse vídeo, vamos prosseguir, que a gente vai retomar aqui. Vocês bem sabem, né? Tentamos fazer a transmissão naquele dia, infelizmente não foi possível na íntegra. Aliás, criamos o link e compartilhei nos grupos, no Facebook. Inclusive, peço desculpas ao pessoal dos grupos de astronomia e astronáutica também, do Brasil inteiro que participa, e no qual eu me sinto muito honrado e feliz de participar desse seleto grupo de pessoas que são apaixonadas aí pela astronomia, pela astronáutica, pela ciência e tecnologia. Então eu vim aqui, poxa, me desculpar com vocês, pedir as sinceras desculpas pela falha nossa. Criamos o link, disponibilizamos na rede, mas tivemos aí um problema no momento da transmissão. Aí o link principal caiu e voltamos com o link segundo, no qual perdeu todo o feed de alerta para os nossos inscritos, para os nossos amigos e você que está chegando aqui no canal. Para você que não me conhece, mais uma vez, meu nome é Robson Rodrigues, sou repórter, editor e apresentador do canal Olhar Sideral. Então, o intuito desse vídeo é justamente pedir desculpas a vocês e convidar vocês a assistir agora os melhores momentos, o lançamento da missão Axiom 2. 15 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Liftoff. Ignição. Partindo. Together we expand what is possible in low Earth orbit. Ad Astra and Godspeed AX2. T-plus 36 seconds into flight. A great view of Falcon 9 heading to space. Power telemetry is nominal. Stage 1 throttle down. Power telemetry nominal. We're into the throttle bucket. Is the first stage is throttle down power on the Merlin engines in preparation for Max-Q. Chegando a 58, 1 minuto, Max-Q. Chegou um pouco antes, com 58 segundos chegou a Max-Q. Faster than the speed of sound as we're getting great views from the first stage camera looking back at Kennedy Space Center Complex 39A. Tudo nominal. Max-Q. We're out of the throttle bucket. Stage 1 Bravo. Copy, 1 Bravo. We're at full power and that call on 1 Bravo, that's another one of those abort modes. As we get higher and faster, the logic for Dragon, should a contingency occur, changes from stage to stage. Impact chill is underway. Chill announcement says we're getting the turbo pump on the second stage engine cooled down in preparation for its light up coming up in just another minute from now. Com certeza o apoastro será bem alto dessa vez, again, né? Great views looking back, and you can see the contrail as we left 39A. And the shadow of the contrail, Florida. And we're coming up, three big sequences and a view live of the crew inside Dragon. They're getting ready. We're going to get three events here. Main engine cutoff. Aí temos as duas imagens. Essa belíssima imagem do planeta Terra, visto da Falcon 9. Já se preparando já para o decouple do primeiro estágio. Mico. Mico. 2 minutos e 30. Ok, separação. Primeiro estágio separado. Ok, ignição. Aí vemos a manobra do primeiro estágio na telemetria. Vemos aqui então a primeira do estágio reduzindo já a sua velocidade, manobrando para poder fazer a reentrada. E o primeiro estágio, o segundo estágio segue perfeitamente.
Então vemos aí o primeiro estágio já fez a sua manobra, já está retrocedendo. E agora nós vemos aí o segundo estágio em progresso. O segundo estágio em velocidade em elevação, altitude a 162 km em elevação. Enquanto que o primeiro estágio já reduz consideravelmente sua velocidade e a sua altitude ainda está a 130 km, mas já regredindo. Ok, trajeto nominal. Tudo funcionando perfeitamente até agora. It's now beginning to orient itself so that the engines are pointed down towards the land as we will be descending towards landing zone 1 in Cape Canaveral. Nominal trajectory. Beautiful view of planet Earth coming to us from the second stage views on the right-hand side. Left-hand side, our first view of the Space Coast once again. This booster is attempting a landing at LZ-1. Stage 1, transonic. That booster is now traveling near the speed of sound. Live view coming to you from one of our tracking cameras. We can see the grid fins actuating to help steer the booster down. Stage 1 landing berth. Stage 2 FTS has saved. Standing by to... Stage 1 landing leg deploy. Okay. Landing perfect. Com 7 minutos total... 8 minutos total já de voo. O primeiro estágio pousa tranquilamente no 39A. Coming up next will be second engine cutoff or SECO, and that's where after that engine cuts off, second stage will coast for a few minutes until Dragon is commanded to separate. Stage 2 is in terminal guidance. We're expecting SECO to occur in about 20 seconds. Shannon. Copy, Shannon. Commander Peggy Woodson continuing to call out the abort modes. Ok, já entrando em órbita, a órbita já está nominal. A carga já está em órbita. A 27.009 km por hora, a 198 km de altitude. Ainda vai dar várias voltas para a sua aproximação. Claramente, a crew está divertindo. Already, right after liftoff, I think we heard a laugh coming from Commander Peggy Whitson. Bom, lembrando que o segundo estágio, ele vai desacoplar do seu estágio de propulsão dentro de alguns minutos. Nós vamos continuar acompanhando. Deixa eu aproveitar a oportunidade e agradecer muitíssimo aos novos inscritos do canal. Muito obrigado a vocês que já se inscreveram. Obrigado pela curtida, obrigado pela interação. Quero deixar um abraço especial para a Didré Sorriso, que está sempre aí nos acompanhando também. É nova inscrita no canal. Tem um outro colega também que entrou agora também no canal. Muito obrigado. Já retribuí a inscrição. Entendeu? O pessoal que está escrevendo aí, a gente está retornando aí as inscrições. Bom, separado... os estágios, né? O segundo estágio que tem o seu motor, né? O seu
sistema de propulsão foi separado agora da própria Freedom. A Freedom agora está seguindo o seu curso direto para a Estação Espacial Internacional. O que vemos aqui são partículas, micropartículas de gelo, cristais de gelo, pequenas rochas. Aí vemos aí trafegando em alta velocidade. Vemos também agora as manobras de correção de órbita da Freedom. Mas vamos continuar ligados aqui nessa missão e trazer as informações para vocês assim que eles estiverem se aproximando da estação espacial, porque a gente vai também fazer a cobertura da docagem da Freedom, da missão Axiom 2, uma missão que tem a parceria da NASA e também da Axiom, que é uma agência privada. Bom, galera, mais uma vez, muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus, na fé de cada um. E a gente volta numa próxima transmissão, num próximo evento astronômico aí. Ok, galera? Um grande abraço a todos vocês. Tchau, tchau.